Outono de 1998. Ana Clara, 19 anos, trabalhava durante a noite em um mini mercado de bairro. Sua rotina é silenciosa, solitária e cansativa. Todas as noites, exatamente às 23 horas, ela encerra o expediente, fecha o caixa, ajeita os cabelos e desce o portão do mercado, trancando tudo e deixando o local seguro. Sai pelas ruas frias e mal iluminadas do subúrbio. O caminho até o ponto de ônibus leva cerca de 8 minutos. Ela já decorou cada esquina, cada som, cada sombra. Mas mesmo com o costume, Ana Clara nunca deixa de usar seus fones de ouvido, como um refúgio sonoro da solidão da madrugada. Naquela noite, o céu estava mais escuro que o normal. Nenhuma estrela, nenhum vento. Apenas o som abafado da música nos fones de Ana. Ela chega ao ponto de ônibus, como sempre, senta-se no banco velho de madeira e espera. Normalmente, nesse horário, o ônibus já chega com alguns passageiros. Trabalhadores, estudantes, moradores da região. Mas dessa vez não. Quando o ônibus enfim aparece, os faróis cortam a escuridão com uma luz pálida e estranha, quase azulada. As portas se abrem, ela entra. Olha em volta e para. Não havia ninguém, nenhum passageiro. Apenas o motorista. Ana Clara hesita, mas decide ignorar. Talvez fosse só coincidência. Senta-se no fundo do ônibus, encosta a cabeça na janela e fecha os olhos, embalada pela música e pelo cansaço. Minutos depois, algo a desperta. Um som estranho, como um rangido, metálico, agudo, como se algo estivesse arranhando o lado de fora do ônibus. Ana tira os fones devagar e olha pela janela. Mas o que vê não faz sentido. A cidade sumiu. As luzes, os prédios, as ruas asfaltadas, tudo havia desaparecido. Agora o ônibus seguia por uma estrada de barro, cercada por árvores densas e retorcidas. Uma vegetação que parecia crescer para dentro do caminho como se quisesse engolir o veículo. O breu lá fora era absoluto, iluminado apenas pelos faróis fracos. Ana corre até o motorista, assustada. Moço, onde a gente tá? Isso aqui não é o caminho de sempre. O homem continua dirigindo com os olhos fixos na estrada. Ele apenas murmura com uma voz rouca e vazia. Última parada. Ela se afasta, tremendo. Volta para seu lugar no ônibus, tentando entender o que está acontecendo. É quando sente uma presença. Um frio percorre sua espinha. Lentamente vira o rosto para trás. E ali, na última fileira, está sentado um homem, ou o que parecia ser um homem, a pele toda escura como a escuridão. Ele não tinha olhos. No lugar deles, duas luzes brancas, intensas, quase hipnotizantes, brilhavam em silêncio. Ele não se mexia. Ana Clara grita desesperada, corre e pula a catraca. Ela percebe outra coisa estranha. O motorista agora nem parece humano. Seu rosto está pálido, os olhos vazios, e ele repete em um tom sinistro. Última parada. O ônibus para bruscamente no meio da estrada de terra. A porta da frente se abre com um chiado agudo. Lá fora, uma escuridão ainda mais densa espera por ela. Mas dentro do ônibus, aquela coisa, aquela sombra com olhos de luz, começa a se levantar. Ela precisa escolher sair para o desconhecido ou enfrentar o que estava ali vindo em sua direção. Com o coração disparado, Ana Clara corre para fora, mas não há sinal de vida, não há sinal de estrada, somente árvores em toda a sua volta. Ela corre pela mata, tropeçando, gritando, mas a floresta parece não ter fim. Os galhos arranham sua pele, o ar se torna mais denso e a música abafada ainda toca em um dos fones pendurados na gola de sua blusa. A respiração de Ana Clara está descompassada, cada passo mais difícil do que o anterior. Um buraco profundo aparece em sua frente, fazendo-a cair. A queda não é longa,
mas o impacto é forte o bastante para deixá-la atordoada. Ela tenta se levantar com as mãos tremendo e os olhos turvos, mas o mundo gira ao seu redor. Sua testa sangra, o fone cai no chão, mas a música continua tocando em loop, fraca e distorcida. Então, silêncio. Ela ergue os olhos. Ele está ali, parado diante dela. O homem, ou aquilo que um dia foi homem, agora pode ser visto por completo. Sua pele parece feita de sombra viva. Os contornos do corpo tremem como fumaça densa. As luzes nos olhos agora queimam com mais intensidade, como dois faróis em meio ao breu. Ele se aproxima lentamente. Um passo, depois outro, até que tudo ao redor parece congelar. E então, um único som ressoa na escuridão. Um grito de dor, profundo e desesperador. Depois, nada. Silêncio absoluto. O dia amanhece. A cidade desperta como se nada tivesse acontecido. No mini-mercado, a funcionária da manhã chega alguns minutos antes do horário, como de costume. Ela destranca a grade de proteção, abre a porta de vidro e entra, estranhando o fato de algumas luzes já estarem acesas. Ao caminhar até o balcão, ela vê. Ana Clara estava ali, sentada atrás do balcão. Sua pele estava pálida, quase acinzentada. A expressão em seu rosto era de puro desespero e dor. Sua pele descascada, seca como papel. Seus olhos, vazios e acinzentados, fixos no nada, como se algo tivesse drenado tudo o que ela era. Em cima do balcão, escrito com sangue, uma única frase: Última parada.